E aí, jovens, beleza? Pedro aqui e seja bem-vindo ao Arrow vs Center. Hoje eu vou estar aqui para falar para vocês sobre a sétima temporada de The Flash, vou falar sobre a sinopse que saiu, eu vou falar sobre tudo que já foi confirmado e alguns rumores também. Então já deixa o seu like e se inscreve no canal. Então vamos lá. Eles vão lançar a sétima temporada em janeiro, na primeira semana provavelmente, se der ocorrer tudo certo, se eles voltarem a gravar no final do ano ou um pouco antes. E vai ter o crossover nessa sétima temporada, já foi confirmado que vai ter um crossover, só que vai ser entre Batwoman e Superman e Lois. Só que outros heróis podem aparecer, eu creio que o Flash vai estar, porque vai ser meio que tipo o crossover de uma liga da justiça. Mas enfim, isso é conversa para outro vídeo. E também pode até ter com Stargirl, porque a própria atriz lá da Stargirl já disse que isso pode ocorrer. Primeiro, eu vou falar sem dúvidas. Na próxima temporada veremos o Barry com as botas douradas. E agora, eu vou ler a sinopse e comentá-la pra vocês. Depois de um emocionante suspense na última temporada, que viu a nova mestre dos espelhos vitoriosa, Flash precisa se reagrupar para detê-la e encontrar uma maneira de fazer contato com sua esposa desaparecida, Iris West Allen. Com a ajuda do Team Flash, que inclui os super-heróis como Caitlin, Cisco Ramon, Ralph Dibny, Nash Wells, além do pai adotivo do Flash, Joe West, a meta advogada Cecil Horton, a repórter Dourona Alegra Garcia e o brilhante nerd tecnológico Chester P. Rank. O Flash derrotará a Mestre dos Espelhos, mas também ele desencadeará uma ameaça ainda mais poderosa e devastadora em Central City. Uma ameaça que pode separar a sua equipe e seu casamento. Bom, tá tenso, a gente vê que tá tenso. Bom, a Legua já tá confirmada que ela vai continuar no Team Flash. O Chester vai ser um membro regular no Team Flash, já foi confirmado. E o Joe está de volta. O Joe serve como um apoio emocional enorme, porque ele é o mais experiente ali. Ele é como o pai de todo o Team Flash. Ele é um herói mesmo sem máscara. O Barry vai tentar falar com a Iris e ao mesmo tempo ele vai tentar deter a Eva. E com a ajuda do Team Flash, eles vão derrotar ela. Só que pode ser até com aquela arma que eles usaram com a adaga de cicada para fazer ela desaparecer ou algo do tipo. Eu também vi que veremos o enredo da Eva, né? Mais do enredo da Eva. Um pouco mais sobre a história da Eva. E quando Barry derrotá-la, ele vai trazer uma grande ameaça à cidade. Mas eu não sei qual é essa ameaça, mas eu tenho muitas dúvidas. E eu sei que provavelmente é o vilão da sétima temporada, tem a ver com uma ligação. Bom, ele pode separar o seu grupo e separar a sua esposa. Eu não entendi se vai ter um divórcio mesmo ou se vai ser uma coisa que vai afetar eles e todo mundo pode desistir, entre aspas, alguma coisa assim, sabe? Bom, eu não tenho uma teoria para isso, mas quando eu tiver eu vou trazer. Também vi uma notícia por aí que os fãs do casal West Allen ficaram muito felizes nessa sétima temporada. Será uma gravidez da Iris, uma suposta gravidez da Iris? Eu não sei, hein? Mas é se esperar. A Sue Dearborn vai estar na sétima temporada também. E eu acho que eles vão explorar a relação dela com o Ralph. Tem que explorar, mano. Os dois manjam muito junto, velho. E tentar provar a inocência dela. Pra quem não sabe, ela tá sendo acusada de ter matado Joseph pela Eva. E também ouvi dizer que John Wesley Shipp, o Jay Garrick, também retorna nessa sétima temporada. Eu não sei se ele vai estar na Terra 1 ou se ele tá na Terra 3 ainda. Se existe Terra 3, eu não sei. O time Flash vai sofrer. E eu acho que quando a Iris foi teletransportada para algum lugar no final dessa sexta temporada, ela pode ter ido pro hospital onde Zing está, porque ela parece que agora ela vai conseguir controlar o espelho. Então ela tipo desejou ir pro lugar onde Zing está e automaticamente foi. Eu não tenho outra opinião para isso. E o showrunner Eric Wallace ainda disse que no primeiro episódio, nesses primeiros episódios, a gente vai chorar. A gente vai chorar porque vai ser um episódio emocionante. Ele disse que vai arrancar lágrimas da gente. E a gente vai saber pra onde a Iris foi, que no caso eu já falei que eu acho que é isso. E vai ter pistas do que pode acontecer no restante da temporada. Vai revelar coisas sobre os próximos episódios. Também vai ter pistas, a gente vai ter que prestar atenção. Eu creio que o pessoal vai sair do espelho logo, né? A Iris, o Sing, a Camila. Por favor, não deixem eles lá até a próxima temporada não, até a oitava não.
Se tiver, no caso, né, oitava temporada, mas provavelmente deve ter. E como eles vão sair do espelho? É a única coisa que eu penso, é sobre o que o Cisco tá fazendo. Ele foi pra Atlantis, pegou uma peça pra regular a máquina. Espero que a máquina, quando ele voltar, dê certo. E ele ajude a tirar eles de lá, né? E eu acredito nessa no momento, essa é a única forma. E na sétima temporada, pode conter um vilão dos quadrinhos mais recentes. Como já vi no Popcorn do Estúdio, pode ser o Raidin ou outro vilão de quadrinhos mais recentes. Vou fazer um vídeo de quem vai ser o vilão mais pra frente. Mas já especulam aí pra mim embaixo se você concorda que vai ser o Raidin, como o Popcorn Studios ou o Matheus Librelon. Só deixa aí nos comentários. E o Godspeed verdadeiro vai aparecer? Não, ele tem que aparecer e dessa vez tem que ser o definitivo. O verdadeiro chega de clone, chega, pelo amor de Deus. E também criaram a força de aceleração artificial. Isso que eu tava, mano, isso que eu quero ver como que vai funcionar. Mas eu sei que isso vai vir com um grande sacrifício. Eles vão estar trabalhando com ela, só que algum sacrifício vai acontecer, já foi confirmado. E, inclusive, os três últimos episódios que foram tirados dessa temporada estarão como parte da próxima temporada, dessa sétima. Deve conter sim 22 episódios essa sétima, por conta que eles não tinham planejado todos os episódios dela, então eles vão colocar esses três como primeiro, fica mais fácil pra eles. Os episódios eu espero que... eu acho que até gostei um pouco disso, pra não ter enrolação na próxima temporada. Para depois eles vão ter o 19, esses 19 eles não podem ter enrolação, por favor. Bom, cada um tem sua opinião, mas eu acho que essa temporada merece, essa sexta temporada mereceu uma nota 8.5. Uns episódios fracos. Aquele episódio que a Monet Black aparece é o pior episódio da temporada, eu acho. O melhor episódio é o episódio que a Iris do Espelho se revela. E o episódio que o Barry vira negativo, Flash negativo. Esses são os melhores. Bom, é isso que eu queria falar sobre essa sétima temporada. Se você tem teoria sobre ela, comenta aí embaixo. Quer que eu traga sua teoria? Só comentar. Sua avaliação é muito importante. Obrigado por assistir, se inscreva no canal e ative o sininho de notificações, deixe seu like, tamo junto e falou!